Onde é que tu vai colocar isso, Maria? Lá na solidala. E você vai colocar os dois ou vai colocar só um? Colocar 2. É? Sim. Mas daí quantas crianças vai pegar? O papai vai ter 2, porque, sabe, a gente tem um que tem 2. Ah, tá. Uma criança pega só um e reparte com o outro. Sim. Ah, bom. Agora eu entendi. Colocou lá? Sim. Pega. Porque tem uma bolsa. Ah, e a titia trouxe a bolsa para alguém quiser. Vai colocar um arroz? Pega um pacote de arroz. Força! Isso! Olha lá se tem massa. Massa? É. A massa tá aqui. Muito bem. Tá aí. Vai colocar o feijão? Tem O feijão aí não, tá lá no outro lugar. Azar, Maria Eduardo. Traga o feijão da vez. Pra que é essa comida aqui? É pra criança que não tem. E o que é isso aqui? A geladeira? Solidala.